Hoje está acontecendo a audiência pública aqui na cidade de Guarulhos, para que não seja aprovado o projeto 330 do vereador Wagner de Freitas Moreira, que quer retroceder a legislação municipal, quer trazer de volta ao município uma prática que já foi extinta por lei em 2004, que são os rodeios, as vaquejadas, que são as cavalhadas, todas essas provas